amigos queridos do canal do Cícero Ferreira, estamos na casa do senhor José Mariano. Ele foi nos apresentado por uma pessoa muito querida que hoje está nos hospedando aqui na cidade de Ipuiuna. E nós ficamos sabendo que o homem faz um doce de batata no capricho. Então nós tomamos a liberdade de vir aqui conversar com ele. E ele concordou, nós vamos então conhecer o doce de batata doce do senhor Mariano. Então nós estamos começando aqui. José Mariano. Eu havia perguntado para ele, mas vou perguntar outra vez. Não tem problema de ser batata branca ou roxa, né? Não, não tem problema. Quer dizer que ela quase que a massa dela vai quase igualada na cor. Na cor, né? É só a casca que é roxa. É porque essa aí é da amarela, na realidade, não é roxa, né? É. Essa é amarela, né? É que tem uma que ela é roxa mesmo, a casca é roxa e a massa dela é roxa. Uhum. Agora essa aqui não, essa aqui é amarela, a casca. Ah, sim. O senhor, então, costuma descascar as batatas? Descascar, fica mais fácil, né? É mais fácil? É. Se quiser fazer na casca também pode. É, a casca vai fora. Bom, gente, nós estamos aqui agora ajudando o senhor José Mariano, porque não são muitas batatas, mas uma ajudinha sempre é bom. Ah. Eu estava contando assim, não os minutos, né? Mas estava desejando estar aqui, viu? Não pelo doce, né? Não, não pelo doce. Pelas pessoas. Pelo doce. Pelo doce também. Também, porque vai me servir para aprender um. E também comer, né? Lógico. Eu não sabia que aqui agora está plantando batata doce, não. Nós estivemos na terra da batata doce esses dias atrás. Aí, tá pegando direitinho. É isso, José? Nós estamos com o cinegrafista ali atrás da câmera ali, ó. Aprendendo também a. Novo cinegrafista. Tá José vendo? Raimundo de Souza Santiago Filho. Tá vendo um careca ali pôr nas mãos cheio de dedo nas batatas. Na batata. Mas tem mão que não seja cheia de dedo, José? Tem. Mão de vaca só tem duas unhas. Mão de vaca só tem duas unhas, tá certo. Aí isso vai. Vou colocar nos créditos lá, cinegrafista. José Raimundo da Silva Santiago Filho Júnior. Apertou rec? Esqueceu não, né? Tá gravando já, né? Tem que aprender comigo, rapaz. Não precisa me ensinar mais não. Que já... O senhor é o cara. José Raimundo é o cara. Bom, pessoal, eu espero que vocês gostem da maneira como ele vai fazer o doce, porque tem uma senhora muito querida que ela já está fazendo o biscoito do sal, de sal amoníaco da dona Fátima. Ela está fazendo, foi através do nosso canal que ela aprendeu. E isso nos deixa feliz. Fica feliz porque estamos sendo útil, né? Descasca essa? Agora é a hora de. Seu José! Esse daqui vai pra... Ó! Esse é o segundo doce. Ó, seu José, ó! Vai pros porcos? Isso aqui é pra mim. Seu José gosta de tirar um na cara da gente, tô falando pilhão. Ó! Sim, você tá escutando? Vai lá. Que tem lá com vai pros porcos. Se morder um porquinho ali, e então ele nós apoia ali. Já foi na perna. Se o tem uma lata lá fora, eu pego lá, eu pronto na lata também. Não tem muito mais, tem outro alimento, não. Você vem pra cá hoje. Ah, você aqui fica bem. Só colabora de nós aqui. E eu jogando fora, ainda bem que ele avisou. Mas, senhor José, o senhor não está puxando, hein?
Ó, gente, mineiro, quando serve o café, serve assim, ó. Alguns paulistas, né, não são todos, né? Serve assim, ó, a diferença, ó. Isso quando serve, né? Isso quando serve. Tô falando de todo mundo, não, vocês são gente boa. Afinal de contas, eu tô só fazendo graça. Vou devagar, viu, gente? Café, café, irmão. Tô mais dentro da palavra, café é um negócio que você... Pode dar uma cortadinha agora? O senhor vai cozinhar, então, toda essa batata nesse caldeirão aí? É, vai cozinhar até comigo. Aqui estão as batatas já descascadas. Uma das coisas que eu já vi nele é o capricho, hein? Limpinho. Caprichosa em tudo, irmão. É, tava falando. Em tudo. Nessa idade que ele tá, fazer o sobrado que ele tá fazendo, assentar piso e azulejo que ele tá fazendo, tem muitos camaradas que nem chega perto. O senhor deu uma força lá pro Mozezinho também na construção dele, né? Deu um pegar lá um pouco lá também. Uhum. Já pegou. Pegou. A chama ali tá meio... Agora é esperar o cozimento, né? É, agora esperar o cozimento. Ótimo, vamos esperar então. Quanto nossa... tempo mais ou menos demora? Eu morei lá no estado de São Paulo. E lá eu caçava assim, eu disse. Teve um tempo tão bom, nessa época era uma época tão boa, né? Lá pescar e caçar era gostoso lá quando eu morei lá. Que cidade? Que é nossa cidade, na roça lá. Mas a cidade... É perto de Santo Antônio do Jardim lá. Ah, Santo Antônio do Jardim. Em Andrada. Sei. E tinha um rapaz lá que gostava muito de caçar junto comigo lá. Nós saímos caçar. E tinha uma paiada lá. Então o galo soltou o braço na paiada. Sempre fez trilho. Sim. Então nós íamos lá, tinha muita aquela cadorninha e aquele nambuzinho Bahia, tá pro mundo chororó, né? É o chororó, o famoso chororó. Aquele nambuzinho amarelinho. Então tinha muito lá. E nós chegávamos, não dizia que tinha fora assim. Eu amava a pingada e chutava a canibia pra ele levantar, pra dar fuga. Pra não pegar no chão, né? Pra não pegar no chão. Aí deixei ele levantar, que puxava lá, dava distância pra ele lá, e puxava, deixava, puxava o galo. Você vê que coisa, eu tava falando pra ele, o dom que Deus deu pra ele, de mira, dom de mira. Cérebro é perfeito, com os olhos não errava. Então? E lá era gostoso pra morrer lá, vai caçar muito. Agora, conta aquele da tábua lá, do rapaz da Maus lá, que o Mozezinho começou a falar lá. Eu morri ali no de Martins Ferreira. E tem um barracão lá que tirava leite. Aí quando eu morri, eu já não tirava mais leite lá, não. E eu tinha um revólver naquele 22. Sim. Uhum. E nós trabalhamos lá também o dia inteiro. E o de Margo, o dia inteiro, tinha uma mauzinha que era 165. Aí era italiana? É mouse é italiana? Não, é. Americana. Aí tava os dois. Né? Os dois desceram na frente. Eu cheguei, que eu morava na casinha assim. E desceram, tá no barco lá, e os dois atirando lá. Fizeram uma lata de tampa de laço fato, até o tamanho assim, né? Puseram lá assim, atirando, então, de marcha tava na beira da lata, assim, meio de cascão. E o rapaz tava junto com ele lá, só atirava, ele errava a lata, a hora pegava meio relando. E aí eu cheguei e falei, vou dar uma pescada, né? Fiquei arranquei as minhoquinhas lá e desci. Fiquei as minhoquinhas lá e desci e estava
Tá tirado de barba até agora, mas tá. Não tiro lá. Eu ia, mas aquilo lá foi muito grande lá. Peguei, bati tem... o dedo no negócio de barba sem ir. Fiz só o sinal do dedo lá na laça. Foi aquilo lá, foi aquilo lá. Peguei um patinho que eu botei no meio. Falei, não acredito não, dá outro pra mim ver. Falei, mas você quer que eu ponha a bala dentro do buraquinho da outra ou quer que pegue a pareadinha? Põe a pareadinha. Tá, quando a pessoa tem segurança, tem segurança mesmo, né? Aí o rapaz falou assim, né? Aí o camarada não acerta, mas o revólver, eu sou bom no revólver. Mas ele achou que não tinha nada ali, eu ia pescar e levar o revólver no posto. Queria que a mão no posto, o revólver tinha que pegar, então tá. Pode atirar. O revólver tá. Aí ficou com vergonha de não atirar e de atirar é errar também, né? Mas atirou. Deixou até a lata. Nem na lata ele acertou, né? Aí o Gilmar falou, não, dá que eu revólver também. Né? Eu falei, mas aquela lata é muito grande. Aí foi um palitinho de força. Vou mais lá, foi lá. Bati a paca desse pelo barrigo. Né? Aí ele não, o rapaz deu pra cá, vem pra cá. Nem a mão na hora, não foi mais. Acabou com o homem. Moçazinho, senhor, agora vai contar pra nós também. Conta pra nós. Suas façanhas. Conta suas façanhas aí. Eu não tenho façanha. Ah, não. Não, você não tem façanha, você. Sei lá, conta alguma coisa. De estilingue. Você atirava de estilingue? Nas pombinhas. Mas nem de estilingue você atirava? Eu era ruim, tinha só atirava no dedo. Vai, seu José Maria, vai. Tá boa a conversa aqui. Conta outra pra nós. E agora acabou. Ah, mas sempre tem uma coisa boa. É, uma pessoa da sua idade, com essa sabedoria toda, sempre tem coisa boa pra nós, não tem não? É. Das pescarias. Tem uma coisa boa de pescaria? Pescar também. Puxa vida, mas por falar em pescar, igual o pai do irmão Zezinho, eu tô por ver. Pra ser apaixonado por beira de água daquele jeito, hein? O senhor vai sempre com ele ou não? Ah, faz tempo que eu vou, né? É. Mozazinho, então tá bom. Já que nós estamos juntos aqui, conta da onça. Tá vendo? Já descobri uma que o senhor tem pra nos contar. Conta da onça. Onça? É, que era a pescaria que o senhor foi lá. A onça foi embora. Não é? A onça foi embora. Mas o medo ficou, né? E? O medo ficou. O medo ficou. Vai, conta pra nós como é que foi. Eu comentei até a respeito com meu filho sobre isso. Eu comentei com meu filho lá sobre o dia que você foi pescar. A gente foi na. Tira a mão do rosto? Não sei, não sei. Tira a mão do rosto, o seu pai que falou pra mim que o senhor foi. Ah, foi o dia que nós pegamos a marca de bagre. Ah, é? Foram quantos bagres? Peguei 75. 75 quilos. É. Quilos. Aí pegou uns 40, 45. Quando chegando para procurar né, o posto na beira do rio para pescar, eu quase fui mais para cima e eu fui descendo. Aí tinha uma estrada velha assim, eu peguei a estrada velha no meio do mato e fui descendo. Aí no meio da estrada tinha uma moita de ramo assim, aí eu abri a moita assim, para me passar, que eu fiz assim da moita, na frente assim, aquele vulto amarelo. Aí que eu firmei a vida, assim, que o urso levantou. Aí que eu vi que era onça com três fiotes. Aí eu não sabia se eu corria, se eu caía de joelho já de medo. Meu Deus do céu. Mas eu fiquei em pé firme, assim, não ia nela. Aí ela virou pra cima, assim, com o fiote atrás. Quantos metros, mais ou menos, de onde o senhor estava, onde ela estava? Uns 25 metros. Mas dá um gelo, né? Dá um gelo. Dá super medo. Vai, você tem alguma de onça também, seu Zé Maria? Não. Não? Queixada que bota a gente pra correr também. Aquela queixada é outro animal que se pegar um bando daquilo ali, a gente tem que estar firme, né? É. Então eu fui criado ali do lado do Mato Grosso e do Paraná, no pontal do Paranapanema ali. E quando nós éramos crianças, hoje eu não sei, porque faz anos que eu não saio a campo naquela região, mas tinha uns besouros assim, ó. Escaravelho, né? Uns escaravelhos assim, verde.
E ele tinha como se fosse um chifre assim para trás, né? É. Grandão assim, como se fosse um chifre. E a mamãe ia na frente para lavar roupa, então ia minha mãe, ia bastante mulher, bastante senhora lá, ia tia, as primas mais velhas, e nós ficávamos para trás para levar comida. Então cada um tinha uma tarefa. Tinha o dia certo de lavar roupa, de preferência, logicamente, se estiasse, né? Não estivesse chovendo. E num desses dias, nós pegamos as marmitas, estava eu e um primo, que as mulheres tinham ido na frente para lavar roupa, aí ficou eu e meu primo encarregado de levar comida. Então era para as 9 horas, mais ou menos, já tinha que levar comida. Aí nós fomos lá. E tinha uma entrada, chamava Granja do Senhor Kakihara, o japonês que tinha lá. Então a gente tinha que entrar nessa granja do Kakihara, passar sobre a linha de trem e depois descer lá embaixo, entrar novamente à direita para ir para o rio. E esse besouro, quando ele vinha voando, era impressionante o barulho que ele fazia, a coisa mais linda. E o... Parece um helicóptero? Não, parece um motor assim ligado, né? Porque o helicóptero tem o barulho da pá, faz um barulho característico. E o fazendeiro, o senhor Isaac Melém, tinha uma fazenda muito grande e tinha trocado os arames, então tinha bastante arame novo, mas aqui era arame de roseta, arame de aço de roseta. Depois veio o arame liso, né? Com o passar do tempo trocou o de roseta. Arame de babado, se fala. Arame de babado? É, arame de babado. Bom, não sei se era de babado, mas todo caso é um arame que tinha umas rosetas assim. Ruim. Mas conheço aqui para arame de firpa. Arame de firpa, quando ele enroscava na roupa assim para tirar. Aí nós estávamos descendo com meu primo, com as marmitas ali, escutamos um barulho de um. E ele estava vindo do lado da antiga estrada de ferro. A antiga estrada de ferro Sorocabana. E nós conseguimos vê-lo. Ele veio, atravessou a estrada, mas ele deu direto na roseta. Do jeito que ele veio assim, mas ele bateu na roseta, do jeito que ele bateu e travou na roseta. E ficou aquele besouro desse tamanho, a roseta era grande. Aí eu não aguentei, falei com meu primo, segura as marmitas que eu vou lá ver. Mas do jeito que ele bateu num da ponta da roseta assim, ó, mas entrou no corpo dele que ficou assim, ó. Ele ficou pendurado. Aí falei com meu primo, não vamos mexer aqui não, vamos deixar pra gente falar para as pessoas verem, né? Mas meu primo já era um menino muito inteligente. Ele falou assim, ah, mas vamos dizer que nós pegamos esse besouro e enfiamos aí. Ah, falei, então eu vou tirar ele daqui, né? Aí fui, tirei ele de lá e joguei no chão. Então esse foi meu caso, um caso assim que até hoje eu me lembro desse besouro voando e batendo nessa roseta e ficando encravado lá. Tem um aí, Madalena? Os bois defecava, né? Ou seja, fazia o cocô, sei lá o quê. Ficava aquele pacotão assim. Rosca. É, ficava aquela rosca. Muitas vezes você vinha da roça, e eles estavam trabalhando no outro dia, mas que coisa, ficava limpinho. É. O lugar ali, né? Aí você pegava um enxadão, você podia cabocar, tá tudo lá dentro. É. E ali eles botam os ovos, né? Para ter dar continuidade na família. É. Agora o Sr. José Mariano vai dar uma analisada como que está a situação da batata aqui. Está cozinhando pelo barulho que eu estou ouvindo. Que beleza, olha lá. O senhor deixa ela assim, bem molinha mesmo, né? É, bem molinha. Quase desmanchando, né? Quase no ponto, né? Vou mandar. Beleza. Espera mais um pouco, né? É, daqui vai tirar ela. Isso. Pode tampar. Assim ele. Assim o pegadorzinho, né? Foi bem. Madalena tá me chamando aqui. Olha aqui, gente. Enquanto ele prepara lá. Eu passei no lugar ali, eu vi uns pêssegos ali que eu fiquei encantado, né? Ontem. E a Madalena comentando comigo, e é verdade, desse. Pelo menos na onda, da onde eu vim, eu não vi. Tem, parece, com certeza vai ter. Parece, né? Uma gema, né? Parece. Mas eu não tinha visto, não.
Já está no ponto já, seu José? Tá. Agora pode tirar então? Pode. Entendi. Deixa eu ver como é que ela vai ficar aí. Ou seja, enfiou o garfo, ele entrou com essa facilidade, está no ponto. Ótimo. Então vamos continuar. Fogãozinho vai que vai mesmo, hein? Pode entrar, seu José Raimundo. Entra, chega, vai chegando aí, tem um docinho aí, ó. E esse doce foi ele que fez também, gente. Aquele doce que... Esse é o de pêssego. O doce de pêssego foi o seu... José que fez também. Homem prendado, gente. Coisa boa. Tá a esposa dele aqui elogiando ele pra nós, falando que esse homem é um excelente cozinheiro também. O que eu achei bonito, eu cheguei aqui, ele pegou, tava lavando isso aqui, ó, peça por peça. Deixou o fogão um brilho. E ela falou que não é porque nós chegamos aqui não, é dele mesmo, tá nele. Tá no sangue ser um bom esposo, né? Tá difícil hoje em dia encontrar gente assim, mas ainda tem. O senhor não usa pesar não, né? Não. Já é como está acostumado? Não, eu trabalho já para fazer direto sem pesar. Sem pesar mesmo. Uma cidade que a senhora mora lá em Grande, mas... Eu não conheço lá não. Não tem corrente que mora lá, né? Nem sei aonde mora. Não... Bom, essa água aí, logicamente, o senhor não vai utilizar... Não, joga ela fora. Joga fora, né? Uma coisa que eu aprendi é nunca jogar água fervendo dentro da pia, né? Não. Porque senão, se tiver algum cano colado, ele pode amolecer, é isso? Isso. Esse cano plástico, né? Ele descola, né? É. Enquanto ele vai jogar água fora, então eu vou voltar aqui, ó. A esposa dele disse pra mim que esse doce de pêssego foi ele que fez também. E eu comi aquela taça ali. Comi a taça não, né? Comi o doce que tava na taça. Mas tá uma delícia. Ele no canto, seu Zé Raimundo, ó. Eita, nós, hein? No capricho, hein? Muito bom, né? Bem temperadinho, né? Madalena também já bateu uns capricho. E a esposa dele tá comendo aqui até agora, ela gosta. Então, tem gostinho. Tá com gostinho? Gostinho de quero mais? Quero mais. Gostinho de quero mais. Agora a segunda etapa. Ontem eu comi um pedaço dessa batata, ou melhor, da outra batata que foi cozida, mas que gostosa que ela é. Tá sonhando. Um pouquinho vai sonhar. Minha filha que gosta. Nossa, minha filha é
lá a gente se encontra de lá também. Uhum. E... não tem igual aqui? Não tem. E eu lembro quando eu comprava, ela comia lá. Assim. Oi. Tô que gosta. Agora. Só que de lado não é tão gostoso. Porque não conhece. Fica meio amargo, né? Fica. Aí o senhor vai amassando. Vai. Até formar uma pasta. É, pra jogar uma pasta aqui, vou mexendo, ela vai desmanchando aqui. Porque amassar tudo, desamassa. Engraçadinho. O senhor é engraçadinho, seu José Raimundo. O senhor é engraçadinho. O senhor também tem a medida das canecas que... é uma beleza. Isso aqui é pra... fazer café já tem essa medida certa aqui. Ah, pra fazer. Eu observei uma coisa aqui nessa região. Vocês gostam de café melado mesmo, né? Café bem doce, né? Eu gosto de café mais amargo. Eu gosto bem amargo também. Eu gosto de café mais doce. Mais doce, né? Mas quando fala mais doce, pessoal, do canal, é um mel, viu? Não é mais doce só, não, é um mel. Lá na fazenda que eu estive agora, eles fazem ele bem docinho e leva pro curral só para colocar o leite, né? É, para tomar com leite é mais doce que melhor. É, é. É. Para tomar o café, você gosta de café mais amargoso. Eu também gosto de bem mais amargoso. E se eu for lá em casa, nós já sabemos que é mais amargoso, então não vamos errar no ponto. Mas ela pegava a carne... Bom, agora ele acendeu o fogo mais uma vez. Era forte, né? Colocou o açúcar. E vai agora amassando, né? Se fosse você aí com a mão pegando fogo embaixo, não dá não. É. Esse aí que é o chamado famoso marrom glacê? É esse, né? Não. Esse aí vai ser de comer, esse. O marrom glacê é outro. Batata, é outra batata. Ah, é outra batata. Mais uma coisa, gente, ó. Marrom glacê é feito com outra batata. Não com essa batata aí. Vamos ver como é que tá ficando essa beleza aqui. Rapaz, a cor e a consistência estão muito bonitas, hein? É, a massa tá bonita mesmo. Ó. Agora também cozinha ele sem água. É cozido sem água e depois faz a calda e põe ele, né? Ele faz a calda, irmão, e já põe ele na calda, cozinha. Ah, já faz direto? Já faz direto. Faz a calda e se manda. O peixe, quando ele tá verde, até vamos fazer as duas dele verde. Ele maduro, ele já fica meio mole, né? Então a gente vai usar mais verde para fazer as duas, melhor que a gente cozinha ele um pouco. Dá uma fervida, dá uma fermentada nele, colocar a carne, aí coloca ele na carne e dá uma fervida mesmo. Ele já pode tirar. Agora estando maduro, se ferventar ele de mancha depois. Entendi. A dica, gente. Aí ele ferventa. Tá falando sobre isso aqui, ó. Aí ele de mancha tudo. Se tivesse mais verde, ficaria então, melhor. A gente já descasca ele, tira o caroço, e aí faz a carne, lá que a carne estiver prontinha, já põe ele lá e dá pedido um pouquinho lá que ele já amolece. Fala, moço bonito. Mas fica muito bonito, né, o doce? Seu José, como é que tá o ponto do nosso doce de... Ele tá bom, já. Tá no ponto já? Tá no ponto.
Bom, gente, depois de mais ou menos uma meia hora que ele tá aqui. Agora nós tiramos uma vasinha para nós. Se fez esfriar, para nós. Chegou no ponto já. Para nós pimentar esse cor. Com certeza, depois de um capricho desse. E ele também disse o seguinte: procurar não rapar o fundo da panela. Sempre cuidando para não formar um cascãozinho lá embaixo. Que vai ficando marronzinho, né? Então vai por isso que ele está mexendo aqui. Não sei nem mais tá o braço dele, porque olha que faz tempo que ele está aqui mexendo esse doce. Para dar essa consistência. Daquela medida de açúcar, você colocou 3? Não, foi. Foi 5 medidas de açúcar. Daí eu vou pedir para o senhor mostrar o canequinho para nós. Eu acho que já gravei ele na primeira vez que o senhor colocou, mas eu vou pegar o canequinho para mostrar. Deixa eu dar aqui. Bom, logicamente, 5 dessa medida para essa quantidade de. 5 dessa medida, né? É. Dessa medida aqui para essa quantidade de batata doce. Nós compramos, eu acho que uns 4 quilos. Ou mais, não dá mais de 4 quilos aqui. Dá mais. Um 5 quilos de batata. É, uns 5 quilos de batata. Pra... Então vai dar uma medida dessa por quilo. É. Né? Quer dizer, para quem gosta menos doce, coloca menos açúcar. Não é isso? Bom, então tá ótimo. Agora o senhor vai tirar daqui o doce e vai colocar para esfriar. Não vai colocar em forma, não precisa? Vou colocar numa forma. Ah, tá. Bom, gente, depois do doce de batata pronto, eu vou ensinar para vocês algumas maneiras de comer. Você pode comer puro, você pode comer passado no pão, você pode comê-lo com leite numa vasilha, ou você pode comer ele com queijo, que é o que eu vou fazer agora. Tchan, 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 tchan! Fica uma delícia. Vocês não têm ideia de como isso é bom.